você. E eu me questionava muito sobre a questão das eleições, da diferença, né? Entre o papel das redes sociais, por exemplo, em eleições municipais, onde, de certa maneira, você tem uma proximidade com o candidato muito maior do que em eleições majoritárias. Então, será que nesse caso, por exemplo, né, ainda faz diferença? Aquelas estratégias tradicionais de campanha que você via, né? A carreata, visitar o bairro, comer lá o pastel na feira. Isso ainda tem o seu papel dentro da campanha política, Fernando? Ah, Fernando, a gente vai conectar ainda, né? Vou pedir para o Diego conversar com a gente. Bom, isso é muito importante porque quando a gente fala muito de internet, redes sociais, a gente, sem querer, negligencia todas as outras estratégias de comunicação. E fato é que hoje nós temos, claro, um papel muito maior do que as redes sociais tinham, mas isso não anula outras estratégias de comunicação. Por exemplo, eu particularmente defendo que o horário da propaganda gratuita não precisaria ter programa, ou seja, não precisaria ter aquele bloco no rádio de manhã na hora do almoço e não precisaria ter o bloco da hora do almoço e da noite. Mas talvez manter as inserções. Porque nós temos que considerar pessoas que não acessam a internet, nós temos que considerar pessoas que acessam a internet esporadicamente, e aí uma mídia acaba complementando a outra mídia. E a gente ainda vê no Brasil, especialmente nesta eleição, um papel importante da papelaria, que é aquela comunicação feita por panfleto, jornal, folder e tantos outros recursos que se pode utilizar em uma campanha eleitoral. E um detalhe muito importante é que o que a gente tem visto muito é as pessoas se informarem pela rede social e levarem o assunto da rede social para fora da rede social, para o seu convívio familiar, para o seu convívio social, e acaba que a internet dita os assuntos. O que a gente via acontecendo anos atrás, que um debate virava assunto no dia seguinte, ou a propaganda engraçada ou mais provocativa de um candidato virava assunto no dia seguinte, hoje o que vira assunto entre as pessoas é o que eventualmente é transmitido através das redes sociais. E uma coisa muito interessante, a gente que atua em campanhas que vão de cidades de 5 mil eleitores a 5 milhões de eleitores, é que a gente vê cada vez mais o papel da internet aumentar nas pequenas cidades. E ali tem uma dinâmica própria. Tem cidades que têm grupos de Facebook com vida própria, tem cidades que têm grupos de WhatsApp com vida própria, tem cidades que têm redes de transmissões próprias. E toda essa peculiaridade que cada cidade tem acaba caracterizando essa soma de juntar a internet com a mídia eletrônica, com mídias gráficas e tradicionais. Então, por enquanto, ainda é uma soma. É difícil dizer que vai chegar um momento que a internet vai ocupar o espaço de outra mídia.